Eu vou brincar o meu caboclo, o o meu pé de manjericão. Você teve a sua sorte, tirou debaixo do chão. Gerard Martin comprou, arrumou, Admir comprou caminhão. O Zé comprou uma bicicleta bicicleta num andar de de pé pé no no chão. chão. E Valdemar, se você quisesse, vai pra vai Vaz plantar feijão. A Rosarinha Pelerina, essa essa que que ficou ficou na na mão. mão. Destino, né? Eu já dei para tudo quanto é banda, né? Porque a vida de primeira é muito sofrida. Aí depois deu a vontade de mudar para cá e eu vim, eles me adotaram. Isso, esse é o tempo, né? Porque eu, na época que eu era novo, então eu nunca pensei em mexer com instrumento, mas toda a vida eu gostei muito de viola caipira. E aí, com o negócio, um dia eu estava deitado, meio dormindo, acordei, fiquei pensando. Meu bisavô antigamente fazia viola caipira. E o nome dele era Zé Vieira. Morava na cabeça de Rita Marandiba, lá naquele fim de mundo. E naquela época você vê que não tinha ferramenta. Fazia canivete mesmo, né? Aqui no interior, que você sabe, no interior a gente não aprende muito rápido as coisas, porque o interior é muito difícil. Para nós aqui no interior que não tem, né, grandes recursos, então é meio difícil. Então você tem que ter dedicação e amor por aquilo que você faz. A pedrinha. Eu não vou falar que eu não mudo nunca mais, porque não pode, né? Porque nunca mais é longe. Eu acho que o fim da vida é aqui mesmo. Eu gosto aqui, gosto do povo, né? Fiz amizade, amo essa cidade. João Álvares de Oliveira, conhecido João Belo. Achou eu bonito demais, pôs esse apelido em mim e ficou. Eu faço a maromba, eu faço saída de bandeira de reis, eu faço a chegada de bandeira de reis. Eu vou fazer a saída da bandeira de reis aqui, lá no mês de setembro, viu? A gente sai com a bandeira, faz uma bandeira de Divino Espírito Santo, desenhada num pano, né? E sai com a bandeira e a caixa está batendo, acompanhando, e o acompanhamento de gente, que aqui é um, ou dois, ou três, ou quatro, ou cinco, ou tanto de gente que tiver, o acompanhamento. Toda casa que passa, quem gosta de tomar aquela cachaçinha, toma. Quem não gosta, tem um café, tem que tomar de cada casa que chega, tomar um café, comer um biscoito, né? Ser recebido ali. E na chegada do pouso, que é feito também, desarria os cavalos, coloca os cavalos lá para o passo, e vai tomar outro café de chegada. Aí logo em seguida, mais tarde, vem a janta, vai chegando aqueles outros pessoal para quem vai fazer aquela festa, entendeu? Ter o pouso é onde é que fica, que a gente fica para dormir. Entendeu? Quando a roça já tá boa de caipir o mato, aí a gente pega e riu na turma. Ah, deu um tempo Riu de eu na tomar turma, porque água, né? aí um tempo eles falavam maromba. E hoje é maromba, né? Mas hoje é só mutirão. Vem, junta capinar a roça, aí ali a voz do dia tem a toada de roça, canta na roça, né? Tem que o grupo que canta. Aí ainda o almoço, a merenda, que é o café. De tarde, tem o caipira. Puxa o talo dos danados e pronta. Tem as cozinheiras para aquilo. Aí eu creio que daqui a alguns anos, mas não. Porque eles, igual eu falei, fazer assim organizado, igual tem que ser, é difícil, né, Bisco? Quase mesmo. Concordo. É difícil porque a gente está girando e você percebe que muitos vai só para farrear algumas horas assim, para pegar mesmo, fazer assim, não fazem. O moço, o pessoal ali, os mangangá, é uma coisa que está quase acabando, viu? E eles são, e lá tem a Folia de Reis, lá tem a Folia Divino, lá tem esse pessoal que é muito bom, eles são um pessoal muito dedicado. Não deixa acabar, não. Viu? Onde nós estiver vivo, não deixa aí, Tem que não. movimentar. Que se eu não tivesse dado valor, tinha acabado, né?
Viva o canto dessa terra, viva o povo desse lugar, viva a viola, zabumba, viva! Viva o sol, a chuva e a terra, viva a sorte da plantação, viva o vale velho da vida do meu coração. Ó, ser mulher aqui no vale tem que ser guerreira. Tem que ser corajosa, tem que levantar cedo, tem que ter coragem de subir morro e descer morro, porque todo lado tem. Umas trabalham no café, outras lavam roupa para outra vai para a enxada. Apesar que eu gosto muito desse lugar, se eu tiver que escolher alguma região, eu escolheria aqui mesmo. Eu fui morar em Rondônia uma vez, mas a saudade daqui era tanta que podia me dar o dinheiro de lá que não servia, não. A minha luta aqui é assim, como eu agora estou construindo o meu próprio cantinho, e essa cozinha aqui, ela vai ser o meu galpão de trabalhar com artesanato. Até eu fazer minha casa, aqui está sendo a minha cozinha, minha casa, né? Mas aqui eu quero montar bancada, de fazer pintura, fazer as peças. Eu vou ter, assim, esse espaço aqui como meu espaço de trabalho. Tem que ter muita coragem, tem que ser lutadeira, né? De não ter medo, assim, da falta de chuva, da poeira. Tem que enfrentar, mas dá para ser feliz aqui. É, meu criamento, né, mamãe foi mãe de 11 filhos. Criou tudo sem pai, né? Papai abandonou o nosso pequenininho, então ela luta, né? Ela falava assim, minha filha, ele disse, seu pai largou nós, mas a gente não pode destinar da vida, não. Vamos lutar, né? Porque para Deus Nossa Senhora ajudar e aguentar vencer, né? Aí ela gostava muito de mexer com lavoura, né? Ela ajudava meu avô, era os antigos, né? Meu avô era os antigos, aí levava nós para plantar. Ai, eu tenho saudade demais. Tenho saudade da minha mãe por tudo ela fez por nós, né? Ela tipo, para a família toda, as panelinhas de comer. A gente era a família toda, vez até passando farta das coisas de comer. Ela cheirava as panelinhas de comida. Ela amou, mas carinho ela tinha com a gente. Meus filhos, tudo assim, ela amou, né? Sem desprezar um. Criou toda a família, tudo unida. Eu lembro dela, eu lembro de tudo que ela fazia por nós. E eu choro também quando eu lembro por ela. Até hoje, graças a Deus, eu sei lutar com uma lavoura, né? Sei lutar, eu canto amor, eu canto a musa, eu canto poesia, eu canto história. E falo assim, é para você fazer, eu faço. Graças a Deus, de menos coisa errada, né? Vamos lá, fica a boca. O meu sertão não pode esquecer. Como é linda a madrugada, vendo o dia amanhecer. Sabia Antônia mata, Saraúra no banhar. Sariema na escada, Juriti lá no cerrado. O meu sertão não pode esquecer. Como é linda a madrugada, vendo o dia amanhecer. Anta rola desprezada, anta triste ao fardiado. Anta o aluno puleiro, bato o sino no arraiar. O meu sertão não pode esquecer. Como é linda a madrugada, vendo o dia amanhecer. O
cabo, o brasileiro, no luar é natural. Viver com a natureza, violeiro do luar. Ele mora lá no mato, no ranchinho beira-chão. Nasceu junto com a beleza, safoninha do sertão.